そこだ。その闇は、ここは私が始末する。なぜだ。なぜだ。スイープイリュージョン。息の根を止めてくれるぞ。心ゆくまで相手をしてやる。さあ、受けろ。 息の根を止めてくれるぞ。ごぼう星の力だ。インナーゴッド。これは。エコーオブオリハルコン。 美しくしてる。ファントムイリュージョン。究極グレートホール。ここは私が始末をつける。息の根を完全に止める必要がある。死ね。元老剣。ここは任せて。もう時間がない。 見よ、ゴールドセイントの真の力を。もう時間がない。スイートイリュージョン。ここは私が始末をつける。 ここは私が始末をつける。なぜだ。ここは任せて。 Fala, mestre, tudo certo? Tudo certo, mas tá aí. Tudo certo, tô tentando fazer uma conexão aqui pelo celular. Acabei de instalar o aplicativo, tô meio que brigando aqui, mano. Vai dar. Como é que tá aí no sul, velho? Parou de chover, pelo menos? Cara, hoje tá um dia fenomenal. Tá tipo, sei lá, 25, 26 graus, um sol de brigadeiro. Não tem uma nuvem no céu. Parece que amanhã vai ser assim também. Mais quente. E... tem previsão de que semana que vem volta a chover, mas eu não sei se é tipo uma garoa, uma chuvinha leve ou uma bomba d'água, né? Tipo, faz umas duas semanas aí que choveu. Choveu o que tinha e o que não tinha pra chover, né, cara? Bah, aí deu mão de B.O. aí. Mas no mais tá tudo certo. Que bom. Não, teve um chefe meu aí da região aí que veio pra cá esses dias. Na hora de ir embora, não conseguiu ir embora, não. Não conseguiu pousar em Porto Alegre, não conseguiu pousar em... Deixa eu esqueci agora onde, eu acho que foi... Onde é que tem aeroporto aí no sul? Eu esqueci. Tem em Porto Alegre, Caxias, Passo Fundo... Passo Fundo. O voo dele voltou para São Paulo. É, bah, teve um período aí... Essa semana que passou, até quarta-feira foi meio complicado. E na semana passada inteira, assim, bah, foi água e neblina o dia todo. E eu, assim, me parece que é pior a questão da neblina. E... ah, os aeroportos aqui são foda, tipo. Por exemplo, em Caxias, que é onde eu moro, se tiver um cara fumando do lado do aeroporto, já não pousa ninguém. Já tapa a visibilidade. Então, ah, dá uma bagunçada aí. Mas, acho que agora vai dar uma melhorada. Tomara que eu aceitava feio. Não, bah, tá louco, até a gente aqui mesmo comentou, tipo, bah, tá, ninguém esperava que desse tanto B.O. ali e tal, beleza, foi, mas... E aí, na semana seguinte, choveu de novo, aí todo mundo tá, né, tipo, já deu, chega, né? Pô, a galera nem se recuperou do golpe e já tá tomando outro, então... Imagino, que situação é punk.
Tá desligado o microfone. Tipo, vão se reerguer, só vai demorar um pouquinho, né? Pô, fui falar contigo e me distraí. Fiz cagada. Porra, te concentra aí. Cara, eu não consigo nem ver a tua tela do jogo pelo celular. Não, é porque não tá compartilhando no Zoom. Deixa eu compartilhar aqui. Ah, parece que aí é um bom motivo. Mas, cara, vai se resolver. Só assim. Vai tomar um tempo, né? E até lá, enfim, vai ser essa loucura, essa comoção. Eu só espero que dê uma parada aí na chuva em grande volume. Mas é muito louco, tipo, essa semana mesmo choveu, acho que até terça-feira. E aí, voltando pra casa, na sexta, ontem, ainda escorria a água das encostas, sabe? Tipo, então o problema é que tem muita água no solo, sabe? Tá tudo muito encharcado. E aí dá uma complicada. Aí é foda, velho. Mas vai dar. Vai dar tudo certo. E esse Alone aí, tu não pegou esse bicho ainda? Peguei não, velho. Tô tirando de boa e não tá vindo. Não tá vindo. Pois coisa é, não. Eu tô até mandando ali no grupo o resumão da minha saga, mas tá difícil, pelo menos não. Hoje até o rate de personagem foi bom, mas o de fragmento deu uma caída. Tô até colocando as médias ali, tipo, por dia a média de fragmento por gema tá diminuindo. Não, eu tô tirando de boa também, mas eu tô pegando mais S naqueles 20 grátis. Naqueles 10 grátis, perdão. Dei sorte aqui, velho, que era pra eu ter perdido essa. Mas eu levei o saga do cara pra estar sem cola. É, o bicho ali não tá assim muito. Ah, mas até que tá legal, só. Velho, acho que tu tá mais bem preparado. É porque o meu levei o saga é feito pra matar no primeiro, né? Quando o cara não matou, achei estranho. Perfeito, kamikaze. E a conquista hoje à noite, mestre? Poxa, hoje eu vou apanhar, velho. Que loucura, hein? Já apanhei na secundária ontem. Deu nem cócega. É, se te serve de console, eu já sei que vão jogar na retranca, como sempre. Eu vou na loucura ou eu vou na retranca, porque se for de outro jeito eu não vou ganhar. É, não, eu sugiro a loucura, porque a retranca ali não vai adiantar. Tá me pegando, me dando dor de cabeça a merda desse Camus, velho. Principalmente o da SOG, tá? O de vocês aí da LGPD tá foda, velho. É, cara, ele tem que meter um Defterus ou um Artemis, uma parada assim, pra dar uma quebrada nele. Só que o cara que eu vou enfrentar, a porcaria do Oneiros dele é mais rápido que o meu, né? Me quebra. Tu tá na primeira linha? Acho que é o Mauro que joga, né? É o Mauro e o... O Mauro, normalmente, eu sempre consigo levar um. Mas o problema é que o Oneiros dele tá mais rápido que o meu Defterus. É, ele tem um pequeno problema com velocidade. Aí eu tenho que levar o porcaria do Shura pra tirar a velocidade. Pra dar uma baixada e tal, mas quando leva ele só pra isso, ele é papel, né? Exato. No meu é papel. O meu vai só pra arrancar a velocidade. É, tem algum... Ele acaba servindo meio que só pra isso, né? Pô, troquei os cosmos do touro, o touro ainda ficou lento, velho. Mas tu botou o quê? Gardenia? Não, coloquei um... Não, 247. Mas, cara, não vejo necessidade de deixar ele rápido agora, velho. Não, eu tô deixando ele, tentando deixar ele mais rápido que o Afro, só. Porque... Agora, o esquema, que nem no vídeo do Web lá, é tocar a ferro no crítico dele, né? Depois do reparo. Não, mas eu coloquei, deixei o crítico dele alto, mas eu tô tentando colocar mais velocidade pra ele ficar na frente do Alpha.
Porque aí se eu tiver energia eu consigo ligar, né? E o Afro aproveita. Pior que essa retranca aqui tá foda, velho. Pô, tem que banir Rashun, velho. Rashun, assim, ó, bah, é o maior empata foda que tem no jogo. É, mas sem o Rashun me quebra metade dos meus times. É, cara, porque senão, pô, os caras vêm tudo de fúcsia com o Rashun, velho. Aí é complicado, porque tu tem que começar a matar ele, aí escondem ele, tem que atacar um atacante. Aí o Thanatos não adianta atacar de cara, porque quando ele explode, ele rouba a vida. Então, o dano que tu deu, se foi. O Kannon, nesse caso aí, ele se esconde, só pro Afrodite, só que se tu bater e não matar, tu se ferra. Aí, ó, sobrou energia. Se o Torta estivesse na frente, dava pra ligar. É verdade. Oi, esposa! Tô aqui numa live e começa a de máquina. Vamos ver. É, bom, aí tu conseguiu levar o Rashun, né? Foi um milagre. Agora é torcer pro Afro matar o touro. Pelo menos conseguir tirar a segunda alma, senão já era. Ah, vai matar. Vai matar pelo dano compartilhado. Pô, velho, perdi, eu acertei uma no Jamiash mesmo. Cara, tu sabe que eu tava crente das minhas apostas hoje fui olhar o resultado, pá, perdi todos os pontos, velho. Ah, o Kidei. O Vermute deu uma cagada, cara. Não, o Kidei fez milagre esse mês e pra piorar o bicho ainda conseguiu passar uma compra com papilão, velho. Assim, ó, eu confesso que eu não consegui entender, mas, ok, né, vai fazer o quê? O foda é que, tipo, sei lá, na semifinal e na final eu só errei, velho, todas as óbvias deram ao contrário. Só não tô zerado porque na época do Fix eu acumulei muito, né? E no mês passado também, né, com a homenagem que a galera fez pro Gu, também acumulei muito ponto. Zé, cara, e aí, pô, eu tava olhando o final.